Oi, gente, estava ansiosa para estar aqui de novo, nesse encontro com vocês. Por conta do tema que eu anunciei no programa passado, sexualidade infantil, vários e-mails, várias perguntas nos chegaram, exatamente porque também estão, como eu, ansiosos pelo que a gente vai aqui poder falar hoje. Então, de imediato, eu vou ler para vocês a pergunta da primeira mãe, onde ela diz assim: Oi, doutora, parabéns pelo programa. A dinâmica da minha casa não é muito fácil. Tenho um filho de 18 anos de outro casamento e uma filha de 5 anos do meu marido atual. Em casa moramos os 4, eu, meu filho, meu marido e minha filha. Ela é muito cuidada por todos nós e por causa disso eu a acho muito mandona. Meu filho sempre teve liberdade em casa, pois acho isso mais seguro. Mas, há uma semana, minha filha, de 5 anos, viu o irmão transando com a namorada. E agora? O que fazer? Ela não identifica o nome, então vamos chamar a nossa telespectadora de Ana Paula. Então eu vou dizer assim: Ana Paula, eu compreendo a sua preocupação, porque a sua filha de 5 anos não tem maturidade ainda suficiente para compreender toda a cena que ela assistiu. Eu não sei o que ela assistiu, mas suponho, como todos vocês devem estar supondo. Então vamos pensar assim: ela fez perguntas? Se ela fez, as respostas devem acontecer só referente ao que ela perguntou. Não adianta sair respondendo tudo aquilo que diz respeito a uma educação sexual elaborada se ela não tem maturidade para tudo isso. Então, é o ímpeto, a impulsividade, né, e o clamor de desespero do adulto precisa ser segurado para não sair fazendo conjecturas, desenhando até, né, falando de um modo jocoso, mas sim responder estritamente ao que ela perguntou. E se porventura ela não tenha perguntado, é importante ficar atenta aos sinais que poderão acontecer dessas perguntas, não enquanto perguntas de um modo explícito, de um modo claro, de um modo translúcido, né? Mas ela pode, através de comportamentos, através de impulsividade, através das bonecas, através dela própria, do próprio corpo, se sentir excitada, erotizada, e aí também são sinais que ela vai dando da necessidade de ser compreendida nesses sinais e respondida na sua necessidade, na sua curiosidade. Então, ao mesmo tempo que é tão subjetivo, é preciso de alguma forma ter um olhar objetivo aos comportamentos que ela vai expressando. Por quê? Porque ela vai precisar de explicação. Agora, como essa explicação será dada é que é a grande questão. Eu vou ler a segunda pergunta para também me remeter à primeira resposta, que foi o caso da Ana Paula. Então a segunda pergunta diz: Doutora, estou desesperada. Há cerca de 1 mês, minha filha de 5 anos flagrou eu e o pai dela tendo relação sexual. Nós não percebemos e não sei por quanto tempo ela nos observou. Agora ela quer ficar beijando os coleguinhas na escola na boca. E pior, pede para que os meninos abaixem a calça para ela colocar a boca no pênis deles. O que eu faço? Ela também não se identificou e nós vamos chamá-la de Maria Cláudia. Maria Cláudia, de novo, né? Assim como eu respondi a Ana Paula agora há pouco, a sua filha também tem 5 anos, assim como a outra criança. Ela também não tem maturidade para ver tudo que viu. E no seu caso, nós temos um número maior de detalhes, né? Ela assistiu a uma cena propriamente dita de penetração e de sexo oral, né? Então eu diria que a sua filha está muito curiosa, muito erotizada e deseja muito nessa curiosidade experimentar o que ela viu, porque ela entendeu de alguma maneira que o que ela estava vendo causou algum prazer nela, assim como também ela viu isso nas reações sua e do seu marido, a ponto de vocês não terem visto a presença dela como observadora da cena da relação sexual entre vocês dois.
Então, de novo, assim como eu respondi a Ana Paula, observem os comportamentos que virão, ou que já vieram, não sei. Responda só ao que é perguntado, estritamente, para poder respeitar o nível maturacional dessa criança, que é um nível que é um aspecto tanto em nível físico quanto em nível psicológico, né? Elas só têm 5 anos, elas viram uma cena complexa e elas estavam excluídas dessa cena. E elas não compreendem tudo que viu, essa exclusão, essa condição que aconteceu nessa cama, onde ficam dois, nesse movimento que ela entendeu que parecia ser gostoso, mas parecia ser assustador ao mesmo tempo. Então observem o que elas perguntam, observe se perguntam, respondam só o que foi perguntado, e se não foi perguntado, observem os sinais que poderão vir desses comportamentos. E uma vez que esses sinais sejam identificados, precisa ser respondidos, compreendidos e devolvidos a ela de uma maneira muito pensada, né? Que aí entra num patamar muito mais demorado do que essa questão que a gente faz aqui, que são perguntas e respostas quase pontuais. Maria Cláudia, uma outra coisa que também pode ajudar nessa orientação, já que a sua filha já está dando sinais na escola da curiosidade, da dificuldade de compreender o que ela assistiu, uma vez que ela está querendo beijar os colegas na boca, querendo beijar as partes íntimas dos colegas, é preciso dizer a ela, em algum momento, que esse contexto possa ser abordado, não é na frente de todo mundo, não é com outras pessoas, enfim, poder dizer a ela que essa é uma forma que os adultos namoram, que os adultos ficam juntos, eles se beijam, não é? Eles se abraçam, eles ficam muito juntos, não é? Como você, minha filha, viu eu e o papai, né? Mas isso acontece entre adultos. Né? Entre crianças isso não acontece ainda. Quando você crescer, lá na frente, quando for grande, do tamanho da mamãe, do tamanho do papai, é provável que isso aconteça, mas nesse momento não. Então é importante, sabe, Maria Cláudia, poder dizer a ela que é assim que os adultos namoram. E como ela não é adulta, ela não deverá ficar reproduzindo isso. Enfim, você vai ter com a sua filha um momento de cumplicidade, mas de uma cumplicidade esclarecedora, né? E de alguma forma isso vai aliviá-la nessa condição que ela está demonstrando. E por falar nisso, eu me remeto de novo a um outro tema de palestra que nós temos no nosso portfólio. Ela se chama Sexualidade Infantil. Esclarecer é preciso, não é? Que aborda exatamente as curiosidades infantis vividas no universo da criança, que faz com que adultos, não importa se adultos pais, avós, educadores ou outros cuidadores, por exemplo, que ficam impactados e nessa condição de impacto se perdem e orientam mal e a criança fica mais confusa do que estava. Então, essa palestra é elucidativa no sentido de pais e educadores serem orientados a responder, a atuar de uma maneira mais plena e menos atabalhoada. Se você quiser isso na sua escola, quiser este tema na sua escola, sexualidade infantil, esclarecer é preciso, nós também poderemos abordar. Muito obrigada, não se esqueça de assinar, de se inscrever no nosso canal, de compartilhar, de dar seus likes, curtir, enfim. Mande as suas perguntas e na semana que vem eu contarei para vocês de uma experiência que eu tive numa escola que através desse programa nos contatou e eu estive lá junto com a pessoa que compartilha comigo o tema Tecnologia e Filhos, uma relação perigosa. Então eu quero contar a respeito dessa experiência e da inquietação da plateia a respeito do tema. Conto com você. Até lá!